E aí, galerinha do Canal Drogado, mais um vídeo bem bacana aqui pra vocês, mais um mod aí, agora do Torque Burnout, Dinheiro Infinito. E eu vou estar ensinando vocês como baixar e instalar o game. Já é importante vocês deixarem um like aí, se inscrevam no canal caso não seja inscrito, ative o sininho de notificação. E tamo junto aí, se vocês quiserem comentar também, fica à vontade. E bora pro vídeo. Pessoal, na descrição vou deixar o link para vocês, onde vocês vão ser redirecionados para o site aqui. Mas antes de tudo, vocês vão precisar passar por o encurtador aqui rapidinho. Eu vou estar ensinando vocês como fazer para passar por esse processo. Vocês vão marcar a opção aqui, não sou um robô. É rapidinho, é super tranquilo, pessoal. Mas é preciso, né? Depois disso, quando marcar, vocês vão clicar no ícone de flechinha aqui, ó. Vocês vão esperar 10 segundinhos rapidinho aqui, ó. E depois vocês vão clicar no ícone verde aqui, retangular, escrito Get Link. Vai ser muito rápido, fácil. Depois que vocês clicarem Get Link, olha lá, ó, pronto. Vocês clicam lá, vocês vão ser redirecionados para esse site aqui, ó. Essa pasta, página. Vocês vão baixar o arquivo APK Mod e o OBB. E ó. O APK Mod e o OBB, dois arquivos. Vocês vão fazer o mesmo processo aí, passar pelo redirecionamento do 2Shift aí, do encurtador. E depois vocês vão baixar os dois arquivos. Feito isso, vocês vão lá no armazenamento interno, onde está localizado o download. No meu caso, está aqui na pasta de download. Vai ter os dois arquivos aqui, pessoal. O Torque Burnout. E o zip aqui, vocês vão extrair o arquivo zip, ó. Clique em extrair aí, pessoal. Mas como eu já tenho extraído, não vou precisar extrair novamente. Já tem uma pasta extraída aqui, ó. Essa daqui, ó. A gente vai fazer o seguinte: mover essa pasta aqui, ó. League of Monkeys.org Burnout para armazenamento interno, Android, OBB, aqui, a mover para OBB. Eu já tenho movido ela aqui, ó. Depois disso, a gente vai instalar o arquivo APK. Como eu já tenho instalado, pessoal, não vou precisar instalar novamente, beleza? Vocês fazem isso aí, pronto, vocês iniciam o game. Se vocês tiverem qualquer dúvida, é só vocês deixarem aí nos comentários que eu vou estar respondendo a vocês. E como vocês podem ver, é o tanto de dinheiro que a gente tem. 170 quintrilhões de reais, ou de dinheiro aí no jogo, beleza? Hein? Eu espero que vocês tenham gostado aí, pessoal. Deixa o like, compartilhe o vídeo aí também. Ative o sininho aí de notificação para não perder nenhum vídeo assim que sair. E sempre que tiver uma versão nova aí do jogo, vou estar atualizando no site, não se preocupem. E é isso aí, tamo junto, valeu, até a próxima, fui. Three, two, one.